Próxima estação. Next station, parada inglesa. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Jardim São Paulo, Ayrton Senna. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Estação. Next station, Santana. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side.
Estação Next Station Carandiru. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Vamos fazer um metrô cada vez melhor. Por favor, respeite a utilização dos assentos preferenciais. Obrigado. Portuguesa Tietê. Acesso ao terminal rodoviário. Access to the bus terminal. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Estação. Next station, Armênia. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida, obesos, idosos, gestantes e pessoas com crianças de colo têm prioridade na utilização dos assentos preferenciais. Vamos respeitar.
Próxima estação, Next Station Tiradentes. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. O volume de seu aparelho sonoro pode incomodar os demais passageiros. Use fones de ouvido. Obrigado. Estação. Next Station, Luz. Acesso à linha 4, amarela e a CPTM. Access to line 4, yellow and train service. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Estação. Next Station, São Bento. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Passageiros sentados no chão atrapalham a circulação e podem causar ou sofrer acidentes. Colabore. Next Station, Sé. Acesso à linha 3, vermelha.
Access to line 3, red. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Só fique próximo às portas do trem no momento em que for descer. Se possível, facilite a movimentação de todos os passageiros. Obrigado. Japão Liberdade. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side.